Hoje começamos mais uma obra em Rancho Queimado, essa serra catarinense com essa natureza incrível. Nós vamos começar fazendo então uma lareira e uma parede na cozinha. Começamos puxando então todo o material, a pedra que se localizava lá fora, e fizemos a massa então com cimento, cola, areia e cimento. Para fazer as laterais, esticamos as linhas e sempre selecionando as pedras mais retas e quadradas possíveis para fazer essa dobra. Se você gostou, não esqueça de seguir e curtir para a segunda parte.